Salve, salve galerinha, beleza? Tudo bem com vocês? Meu Apontes aqui na área, mano, chegando pra trazer mais um vídeo de GTA Online. E no vídeo de hoje, galera, vamos estar falando aqui a respeito do teleporte, né? Que a Garena não. A Rockstar, ela tirou, mano, aquele teleporte que a gente usava, né, pra fazer aí de um ponto do mapa pro outro, né, mano? E aí a gente tentou, eu pelo menos, no mesmo dia que chegou a atualização aí, Shops, a gente tentou fazer, que era esse método aqui, né, que eu usava muito pra gente fazer as localizações diárias. Isso aqui ajuda bastante nas localizações diárias, né, quando a gente clica ali no local que a gente quer ir, clica para iniciar o serviço, você dá um ok e fica clicando com o botão de mira rapidamente para estar teletransportando, né? A gente usava esse método aqui, ó, chegava aqui, confirmava, dava um sim e o nosso personagem era teletransportado para aquela localização do serviço. Mas depois da última atualização, a Rockstar tirou esse método, tá? Mas agora a gente já descobriu um novo métodozinho aí que está funcionando, só que ele fica um pouco mais demorado, cara, mas já ajuda muito, mano, ajuda muito mesmo na hora que você for fazer isso. Por exemplo, agora, por exemplo, eu tô aqui em Paleto, tá? Tô aqui um posto aqui de Paleto, aqui nessa oficina aqui de Paleto, né? Que a gente fala muito dessa oficina aqui de Paleto, aqui na entrada do mapa, tá? Então a gente vai estar mostrando aqui pra vocês como vocês vão estar fazendo esse teleporte aí de um jeito mais simples, tá? A primeira coisa que você tem que fazer, mano, é ativar, tá? Ativar os serviços, tá? Se você não tá com todos os serviços aparecendo, assim que nem aqui tá no meu mapa, que a gente tem aqui vários serviços, tá vendo? A gente tem aqui, ó, corrida, a gente tem aqui evento de paraquedas, tá? Paraquedismo, temos aqui outro evento aqui de corrida aérea, tá? Esses eventos mata-mata, tá? Então a gente precisa que esses eventos estejam ativados. Para você ativar, é só você entrar no menu de interação. Você vem aqui no menu de interação, vai aqui para baixo, vai em preferências. Tá? Preferências, vai para baixo, vai rolar aqui e aqui tem opções de ícones de mapa. Aí aqui você vai marcar o que você quer. No caso, eu quero aqui os eventos, tá? Vou colocar aqui eventos. Temos aqui, ó, destruição em massa, carro roubado. O que você quiser colocar, você pode ativar, tá? Ou você pode pôr também, que nem eu deixei aqui, serviços, né? Que no caso aqui tem os mata-matas que eu deixei exibido, tá? Todos só não tá mata-mata em equipe, mata-mata em veículos, esses aqui não estão. Mas se você quiser colocar também, eu vou colocar aqui, ativar o mata-matazinho aqui. Aí vai estar aparecendo no mapa, depois que você colocar, vai aparecer no mapa aí os serviços, são esses iconezinhos, tá? Então como que é, Mapão? Isso que a gente vai fazer esse teleporte. Vamos supor que eu queira ir lá pro final. Se eu fosse andando, mano, isso aqui ia demorar no mínimo ali uns 2 a 4 minutos, mais ou menos, até chegar, por exemplo, aqui no meu serviço aqui da plantação das minhas verdes, aqui das minhas verdinhas, tá? Então eu vou usar para teleportar, mas vou teleportar aqui, ó, nesse daqui, tá? Não vou nem tentar. Não, vamos aqui no final. Vou teleportar aqui, ó, no último, aqui no terminal, tá? Então eu vou escolher esse aqui. Você vai iniciar o serviço, vai dar um ok. Você vai esperar, diferente do que daquele outro método que você ficava clicando com o botão de mira, você espera chegar aqui, tá? Chegou aqui, você vai confirmar definições, tá? Só que no caso, eu acho que vou ter que escolher um evento que eu posso iniciar sozinho, tá? Esse aqui eu acho que vai precisar de 4 para poder inicializar, né? Vamos ver aqui, ó. É necessário mais jogadores, tá? Então esse aqui não vai dar, porque esse aqui precisa de 4 pessoas para iniciar. Então já vamos cancelar aqui. Você vai ter que pegar um serviço que seja só de uma pessoa, beleza? Então vamos voltar aqui de novo. Vamos escolher aqui um serviço só de uma pessoa. Vamos pegar aqui o paraquedismo. O paraquedismo eu acho que deve dar de iniciar só com uma pessoa. Vamos dar um ok aqui. Eu não lembro quais os serviços, mano, que deve iniciar só com uma pessoa, mas você vai testando aí e depois você achar. Ah, esse aqui dá, ó, de 1 de 16, certo? Deixa eu desligar aqui essa rádio aqui, senão vai dar direitos autorais, mano. Essa rádio é uma tristeza. Tá, deixa eu ver aqui, desligar, ponto. Agora vamos aqui confirmar. E aí você vai clicar em jogar, beleza? Ó, selecionar. Certeza que quer iniciar? Sim, sozinho. Ok. Então eu escolhi paraquedismo. Chegou nessa tela aqui e aqui que você vai fazer, mano. Aqui que você vai sair. E aí você cancela e pronto, você vai para lá, tá? Então, ou seja, em segundos, né? Não demorou tanto, ó, já aparecia aqui, ó. Já vem com o meu carro ali, tá? Então já teleportei, eu já tô aqui no local. E aí depois que você pegar o jeitinho aqui de fazer, vamos voltar para lá de novo. Vamos lá de novo. Vou pegar aqui agora aqui esse aqui de corrida, corrida sobre duas rodas, eu acho que deve dar de inicial. Você olha aqui no começo e vê aqui, ó, se inicia com 1 a 4 jogadores. Então de um ali, né? Então vou começar para lá. Vou dar um ok. Diferente, como eu falei, né? Que no outro a gente já ficava clicando aqui na mira. Não, vocês vêm aqui rapidinho, já clica aqui em confirmar. Tá? Confirma. Já vem aqui embaixo jogar. Sozinho. Ele vai preparar a sessão. Tá? Vai sair. Veio pra cá pra selecionar. E agora que a gente sai. E pronto, mano. Já era. Já estamos em Paleto novamente, mano. Então,
Rapidamente eu fui de um ponto pro outro, né, ó. Já era, mano. Tá feito aí o teleporte, mano. Já estamos aqui de novo em Paleto. Tá beleza? Então, galera, se esse vídeo te ajudou aí, se você tava atrás desse método, já deixa aquele likezão nervoso pra fortalecer. Lembrando que todos os dias, pela parte da manhã, eu tô trazendo aqui as localizações diárias dos eventos dos traficantes, Ganvan e Baú do Naufrágico pra vocês, beleza? Então é isso, vou ficando por aqui. Fiquem todos com Deus. Valeu. Fui. E vamos pilotando agora, mano. Vamos que bora. Já era. Valeu. Fui, galera.